E aí, pegando nossa nova trilha aqui, descendo a voada. Quem é que essa deu perto dessa aí mesmo? Eu tô errado, é? Lembra do meio que tem casa, pô. Bora por aqui, não se navega mais do rio. Aí o cara desce por dentro. Aí tem que passar por rio. E eu fora de rio. Fora, Ó, tem gente aí, né, Baco? Vamos lá, aqui, lá pro mundo. Também tem que falar no lugar. Trajeto igual o cão. Tá vendo menino lá? Uma hora. Você pode tomar duas? Bota aí, ó. Não tem que agarrar comigo. Aí.